Salve galera do canal! Estamos aqui na rancharia Balneário Resort Hotel. Vou mostrar para vocês o nosso quarto, o nosso apartamento. Chegando aqui, galera do canal, Balneário Resort Hotel. Desci de lá, beleza? Apresentando para vocês aqui um tanque. Aí galera, bom dia. Beleza, pessoal, galera, nosso banheiro. Temos aqui um box, chuveirinho quente. Beleza, galera do canal, já inscreve o seu like. Aqui coloca a chave para acender as luzes. Um frigobar. Beleza, galera. Um sofá. Vem comigo, galera. Mostra a nossa cama. Então é isso, galera. Ar-condicionado, televisão, as camas. Muito confortável, galera. Nossas malas. Aqui para vocês já tem, ó, aqui já o hotel que dá, edredom. Então é isso, galera, se inscreva no canal, beleza? Bia, tamo junto. Então é isso daí, galera. Se inscreva no canal e já deixa seu like. Eita, a porta vai bater, desculpa, galera. Tive que correr aqui, senão a porta vai bater. Então é isso daí, galera. Enfim, é isso, galera. Beleza?
Tamo junto, se inscreve no canal. Tá salvo então, galera? Esse daí, ó. A proteininha. Yakult. Danone. Água, queijo, patê de frango. Bolachinha, pãozinho, torradinhas. Beleza? É isso daí. E o restaurante está funcionando, depois nós vamos estar lá almoçando lá, beleza? Beleza. Se inscreva no canal, já deixa seu like, compartilha o nosso vídeo. Daqui a pouco tem muito mais aqui do Rancharia. Essa foi a nossa chegada aqui. Balneário. Rancharia, galera. Se inscreva no canal, daqui a pouco vou na piscina, no vulcã. Temos alguns shorts também que fizemos tomando um café da manhã lá. Vai estar recheado o canal aqui. Tudo sobre o balneário. E Rancharia, beleza? Resort, Park Hotel. Se inscreva no canal que tem muito mais. Já.